Amanhã no Rio, o G20 Social. O evento antecede a cúpula de líderes e reúne movimentos sociais para debater temas como mudanças do clima e combate à fome. Na COP29, Brasil lança a plataforma de investimentos climáticos e reafirma o compromisso de reduzir em até 67% as emissões de gases do efeito estufa. E veja também, Brasil livre do sarampo. País recupera o certificado de eliminação da doença após queda nas coberturas vacinais. Cultura popular brasileira. Sancionada a lei que cria o Dia Nacional do Maracatu, uma das manifestações culturais mais populares e tradicionais do estado de Pernambuco. Quarta-feira, 13 de novembro, o Brasil em Dia começa agora. Olá, seja muito bem-vindo ao canal Gov. Lembrando que você pode nos acompanhar também ao vivo pelas redes sociais e pela Rádio Gov. O Rio de Janeiro se prepara para o início das reuniões do G20, o grupo que reúne aí as maiores economias do mundo. A cidade vai receber chefes de Estado de vários países que vão discutir os rumos do desenvolvimento mundial. Quem tem mais detalhes para a gente é a repórter Luana Karen, que conversa com a gente ao vivo do Rio de Janeiro. Bom dia, Luana. Olá, Vanessa, bom dia para você, bom dia a todos que nos acompanham aqui no canal Gov. Bom, a cidade do Rio de Janeiro, que hoje amanheceu nublada e chuvosa, está praticamente pronta. A gente está aqui no Museu de Arte Moderna, que vai receber na próxima segunda e terça a cúpula de chefes de Estado e de governo do G20. E há um grande número de pessoas aqui limpando a região e também de equipes técnicas montando equipamentos. A preparação do Rio de Janeiro vai passar também pela interdição de vias e, claro, pela segurança. Na última sexta-feira, o presidente Lula assinou um decreto para reforçar a segurança da cidade por meio da operação da garantia de lei e da ordem. Com isso, a partir de amanhã, quinta-feira, mais de 9 mil militares das Forças Armadas vão começar a trabalhar aí na segurança do evento. Os efetivos das polícias federal e rodoviária federal também foram reforçados. E sobre esse assunto, eu converso agora com o José Hélio, que é chefe do Núcleo de Comunicação Social da PRF, aqui no Rio de Janeiro. Olá, José, bom dia para você. Como é que está aí a preparação da PRF para esse evento internacional? Bom dia a todos. São cerca de 1.000 policiais rodoviários federais atuando diretamente aqui no G20. A segunda maior operação, movimentação de efetivo operacional da PRF nessas operações aqui no Rio de Janeiro. Só de motociclistas são cerca de 400, mas uma série de outras atividades, como pronto emprego, força de choque, atendimento pré-hospitalar, equipes de inteligência. Então, é uma movimentação muito grande para que a gente possa garantir a segurança durante o evento. E o acompanhamento das comitivas, dos chefes de Estado no comboio será feito pela PRF, essa segurança, correto? Isso, a PRF vai atuar na escolta e batedor desse deslocamento dos chefes de estados, tanto aqui do MAN, né, que é o local do evento, seus locais de hospedagem, entre outros compromissos, toda a agenda desses chefes de estado, a PRF vai fazer esse acompanhamento através de uma central de escolta, onde a gente, são demandadas essas equipes e a gente vai fazer esse acompanhamento dessas autoridades. Também vai ter reforço nas rodovias que dão acesso ao estado do Rio de Janeiro? Sim, a gente está também com o cinturão metropolitano, é importante também a gente manter essa atuação nas rodovias federais, até para garantir a segurança, impedir a entrada de armas, drogas, é o nosso trabalho originário nas rodovias federais, mas também essa atuação aqui dentro do município do Rio durante o G20. Certo. E a PRF tem alguma orientação para dar aos cariocas ou para os cidadãos que estão aí se movimentando pela cidade do Rio de Janeiro? É sempre um desafio, né? A operação aqui no Rio de Janeiro, a gente sabe que o trânsito aqui é complicado, bastante movimento. O carioca, digamos assim, não gosta de perder tempo. Então, assim, é importante que ele respeite as ordens emanadas pelos policiais, que esses comboios, eles não param, são cápsulas de segurança. Então, qualquer tentativa de furar esse bloqueio pode ser um problema para a pessoa. Então, que respeite as ordens dos policiais, o comboio, a legislação de trânsito, para que a gente tenha um evento tranquilo aqui. O Rio de Janeiro tem essa característica de receptividade para grandes eventos e a gente está preparado para isso. E vocês também estão preparados para outras eventualidades, como o caso de manifestações, para agir também de forma ostensiva? Sim, a gente tem também nossa força de choque atuando, equipes de pronto emprego para evitar manifestações, seja durante esses deslocamentos de comboios, assim como também nas rodovias federais. A gente vai estar preparado para atuar em todas essas atribuições aqui durante o evento do G20 no Rio de Janeiro.
Perfeito, Gisele. Obrigada pela sua participação aqui no canal Gov. Bom, e além da realização do G20, que acontece na próxima segunda e terça-feira, o Rio de Janeiro também vai receber, de amanhã até o próximo domingo, dois grandes eventos internacionais relacionados ao G20. Um deles é o G20 Social, uma iniciativa inédita posta em prática pela presidência brasileira no G20, que vai mobilizar organizações da sociedade civil para discutir temas que afetam a vida dos cidadãos ao redor do mundo, em todas as grandes cidades. O outro evento paralelo ao G20 é o Urban 20, que vai reunir prefeitos e representantes de mais de 60 cidades ao redor do mundo. Esses dois eventos vão acontecer no Complexo Mauá, na zona portuária da cidade. Para alegrar os cariocas e as pessoas que também estão trabalhando aí no G20, no Urban 20, no G20 Social, vários shows de atrações renomadas nacionais vão acontecer também ali na zona portuária. E por conta dessa grande mobilização, Vanessa, foi decretado feriado municipal aqui no Rio de Janeiro na próxima segunda e terça-feira. Sexta-feira, a gente lembra, já é feriado, 15 de novembro, Proclamação da República. Quarta-feira que vem, feriado Dia da Consciência, Consciência Negra, primeiro feriado nacional da Consciência Negra. Então, o carioca vai ter aí um longo tempo para poder descansar e, quem sabe, apreciar aí as belezas da cidade. Volto com você no estúdio. Obrigada, Luana. Bom trabalho para você aí no Rio de Janeiro. E olha, o Brasil tem uma nova meta climática, reduzir as emissões de gases de efeito estufa em até 67% até 2035. Os números foram apresentados pelo vice-presidente Geraldo Alckmin na Conferência do Clima da ONU, a COP29, no Azerbaijão. Olá, bom dia e um bom dia a todos que nos assistem. Olha, aqui em Baku já é boa tarde e passamos da metade do terceiro dia de evento. A agenda da delegação brasileira começou bem cedo. O vice-presidente e ministro do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços, Geraldo Alckmin, está aqui representando o presidente Lula e hoje ele participou do evento Baku to Belém, ou Baku para Belém. Acompanhado de ministro do governo, Alckmin falou sobre o protagonismo brasileiro no enfrentamento às mudanças climáticas e também sobre a expectativa da COP30, que será em Belém, no Pará. O governador do estado, Helder Barbalho, também discursou e lembrou que a COP na Floresta Amazônica será uma oportunidade para que as nações revejam o Acordo de Paris, assinado há 10 anos, para avaliar se cumpriram o prometido. Agora, pouco, Geraldo Alckmin também apresentou aqui na COP29 a plataforma Brasil de Investimentos Climáticos para a Transformação Ecológica. Sob responsabilidade do BNDES, ela vai apoiar projetos e programas alinhados com os planos climáticos do país. Nela, tanto o investidor nacional quanto o estrangeiro terão acesso aos projetos ambientais e vão poder escolher qual deles financiar. A ferramenta vai também listar iniciativas validadas pelo BNDES, que receberão um selo verde. A plataforma de investimentos em transformação climática e ecológica traz um tema importante para a conferência, já que o financiamento de ações a favor do meio ambiente é um dos destaques do encontro. O presidente da COP29, ministro da Ecologia do Azerbaijão, Mukhtar Babaev, foi enfático em seu discurso sobre a urgência do comprometimento dos países para encontrar soluções para a crise climática. O Brasil, como anfitrião da próxima COP, a COP30, apresentou sua nova contribuição nacionalmente determinada, ou NDC. Vamos saber mais agora na reportagem. Reduzir as emissões de gases de efeito estufa entre 59% e 67% até 2035 em comparação a 2005. Isso equivale a uma redução entre 850 milhões e 1 bilhão de toneladas de gás carbônico equivalente. Esse é o novo compromisso brasileiro para o Acordo de Paris, que tem a meta de limitar o aquecimento médio do planeta em 1,5 graus em relação ao período pré-industrial. A nova meta foi apresentada pelo vice-presidente Geraldo Alckmin a líderes mundiais durante a COP29 em Baku, capital do Azerbaijão. Ambiciosa, certamente, mas também factível. Para isso, entretanto,
precisaremos juntos assegurar as condições e meios de implementação adequados. Nossa NDC é muito mais do que simplesmente uma meta de redução de emissões para 2035. Ela reflete a visão de um país que se volta para o futuro e que está determinado a ser protagonista da nova economia global, com energias renováveis, combate à desigualdade e comprometimento com o desenvolvimento sustentável. Em Baku, Geraldo Alckmin chefia a delegação brasileira ao lado da ministra do Meio Ambiente e Mudança do Clima, Marina Silva. A comitiva também conta com outros representantes do governo que neste segundo dia de conferência participaram de uma série de eventos, como a abertura oficial do Pavilhão Brasil. No espaço serão realizadas discussões temáticas, exposições interativas e eventos culturais. Obviamente, ao longo de toda essa semana, esse será um dos espaços, tem o da CNI, tem a Casa Brasil, tem também dos governadores que trabalham da coalizão, são espaços onde a gente está procurando aperfeiçoar a presença brasileira nessa agenda no mundo. Durante a abertura do pavilhão, a ministra Marina Silva destacou os resultados brasileiros já alcançados na área ambiental. Chegamos aqui tendo reduzido 30,2%. Esse ano de 2024, no acumulado, 45,7% do desmatamento, numa redução histórica em 2 anos, evitando lançar na atmosfera 400 milhões de toneladas de CO2. E chegamos aqui com a redução do desmatamento de 25% no Cerrado. Chegamos aqui com a responsabilidade de que nós não queremos nos acomodar nos resultados já alcançados. Nesta edição da COP, a delegação brasileira desempenha um papel de destaque. Ao lado dos Emirados Árabes Unidos e do Azerbaijão, o Brasil faz parte da chamada Troika das Presidências da COP. O desafio em Baku é que não fiquem pendências que possam dificultar no futuro o trabalho da presidência do país na próxima conferência. Segundo o governo, o sucesso da COP30 em Belém depende dos avanços desta edição. Nós esperamos que toda a pressão que está sendo feita pelas sociedades dentro de cada país possa fazer com que os governos e as empresas possam aumentar seus esforços no enfrentamento à questão climática, tanto na agenda de adaptação quanto de mitigação e, para além disso, como está fazendo o Brasil, uma agenda de transformação. Não basta adaptar, não basta mitigar, é preciso transformar os modelos insustentáveis de desenvolvimento em economias prósperas que combatam a desigualdade e que promovam a sustentabilidade em todas as suas dimensões, econômica, social e ambiental. Veja a seguir, sancionada a lei que cria o Dia Nacional do Maracatu, uma das manifestações culturais mais populares e tradicionais do estado de Pernambuco. E o Brasil volta a ter o certificado de país livre do sarampo. A gente mostra os detalhes já já. Estamos de volta e vamos falar de cultura popular brasileira. O presidente Lula sancionou o projeto de lei que institui o 1º de agosto como o Dia Nacional do Maracatu, uma das manifestações culturais mais populares e tradicionais do estado de Pernambuco. Criado na época do Brasil colonial, o maracatu é um ritmo pernambucano que mistura dança, religiosidade e vestimentas tradicionais. Ao longo de décadas, a manifestação cultural virou folclore e patrimônio brasileiro. Os caboclos com moral formaram uma trincheira para defender a bandeira do maracatu rural. Agora, o ritmo também foi eternizado.
O presidente Lula sancionou a lei que transforma o 1º de agosto no Dia Nacional do Maracatu. É um dia de festa, é um dia de fazer rufarem, né, os tambores que eu estou vendo ali, já os tambores prontos para rufarem, celebrando essa cultura brasileira que faz parte da nossa identidade, da nossa raiz, que é tão cara no momento da construção da nossa nacionalidade. Aprovado pelo Congresso, o dia foi escolhido em homenagem ao mestre Luiz de França, líder do Maracatu Leão Coroado de Pernambuco. Mais do que uma manifestação regional, o maracatu também valoriza o passado e a história do povo brasileiro. Esse dia é um marco que nos convida a celebrar, preservar e valorizar essa manifestação rica da história de resistência e identidade. O maracatu é muito mais do que uma dança, é um grito, é uma celebração da cultura popular brasileira que traz consigo a memória dos nossos ancestrais. Ela une comunidades, resgata tradições e alimenta a alma de quem participa e de quem assiste. Aos ritmos dos tambores, alfaia, agogôs, os sons dos clarins, somos transportados para um espaço-tempo onde a alegria, a ancestralidade se entrelaçam, formando um mosaico vibrante de sons e cores. Para o presidente Lula, uma oportunidade de mostrar ao Brasil a cultura pernambucana. Nós precisamos transformar o maracatu numa arte de conhecimento de todo o povo brasileiro. Não é possível que a gente crie o Dia Nacional do Maracatu e somente Pernambuco continue conhecendo a fundo o maracatu ou alguns artistas que, especialmente num ou outro lugar, vão criando os grupos de maracatu. Então é importante que a gente tenha clareza que o dia de hoje muda definitivamente a compreensão e a visão que a gente tem dessa arte cultural do nosso povo brasileiro, que é o maracatu. E o presidente Lula tem compromissos hoje no Palácio do Planalto. Às 11 horas, ele tem uma reunião com o ministro da Justiça e Segurança Pública, Ricardo Lewandowski. À tarde, Lula se reúne com o secretário especial para assuntos jurídicos da Casa Civil e recebe o ministro da Defesa, José Múcio. O Ministério das Cidades autorizou a contratação de mais unidades do Minha Casa Minha Vida. O investimento pelo novo PAC é de mais de 858 milhões de reais. Vamos então conversar com a repórter Jéssica Gonçalves, que está lá no Palácio do Planalto e tem os detalhes ao vivo. Bom dia, Jéssica. Bom dia, Vanessa. Bom dia para você que nos acompanha. São 5.284 novas unidades habitacionais que vão atender mais de 21 mil brasileiros em 17 municípios. A autorização está publicada no Diário Oficial da União. O investimento é de 858 milhões de reais do novo PAC, o Programa de Aceleração do Crescimento. Na região norte, os municípios de Goianésia do Pará e Ipixuna do Pará vão receber 196 novas moradias. Já no Nordeste, serão cerca de 3.300 unidades nos estados do Maranhão, Alagoas, Bahia, Paraíba e Pernambuco. Na região Sudeste, a população de Minas Gerais será atendida com a construção de 1.200 novas unidades habitacionais, sendo 500 em Belo Horizonte. Enquanto os estados do Rio de Janeiro e de São Paulo vão receber 200 novas residências cada. No Sul, as famílias catarinenses de Joinville serão contempladas com 72 moradias. As casas terão, em média, 40 metros quadrados, com acesso à rede elétrica, saneamento, educação, saúde, comércios e transporte público coletivo. Vanessa. Ok, Jéssica, obrigada pelas informações. Bom trabalho para você. Vamos falar de combate à violência contra a mulher. O Ministério das Mulheres lançou o painel de monitoramento da Casa da Mulher Brasileira, que traz informações sobre o valor investido em cada unidade e a previsão para a próxima fase de execução. Os dados são atualizados aí a cada mês. O sistema também traz imagens e informações dos 7 centros de referência da mulher brasileira em funcionamento e outros 11 que estão em obras no país. Desde 2023,
2023, o governo federal já investiu 296 milhões de reais na construção de casas da mulher brasileira. Esse valor representa 65% do total de recursos destinados ao programa desde o lançamento dele em 2013. Outros 10 milhões de reais foram investidos desde janeiro de 2023 em equipagem e compra de veículos para esses espaços. Depois de 5 anos, o Brasil recuperou o certificado de país livre do sarampo. A Organização Pan-Americana da Saúde, a OPAS, entregou ao Ministério da Saúde a recertificação de eliminação do sarampo, rubéola e síndrome da rubéola congênita. O Brasil já tinha sido classificado como zona livre do sarampo em 2016, mas em 2019 perdeu o certificado. Agora, a marca de um país livre de sarampo foi reconquistada. Em cerimônia realizada na sede da Organização Pan-Americana de Saúde, em Brasília, o Brasil recebeu o certificado de país livre do sarampo, rubéola e síndrome da rubéola congênita. De acordo com o diretor do Programa Nacional de Imunizações, o Brasil já tinha erradicado esses patógenos e recebido o certificado de país livre das 3 doenças. Mas em 2018, voltou a registrar casos de sarampo e perdeu a certificação. A causa? Queda na cobertura vacinal. Fizemos o microplanejamento em todo o país, promovemos o monitoramento de estratégias de vacinação, promovemos a vacinação escolar, fizemos a multivacinação e melhoramos os nossos indicadores nos 2 anos, tanto de 2023 quanto no ano de 2024. Nós também melhoramos a nossa vigilância. É importante destacar que nós trabalhamos na aquisição de insumos para laboratório, fizemos o DIAS para intensificar a busca ativa de sintomáticos, sensibilizamos a nossa vigilância a partir do laboratório e, enfim, fizemos várias ações e, graças a essas ações, nós obedecemos todos os itens que a comissão regional indicou que o Brasil precisaria indicar para ser reconhecido como área livre de sarampo. Então, hoje nós estamos aqui celebrando este momento por ter chegado a ter ticado todos esses itens e agora temos o reconhecimento internacional. O diretor da Organização Pan-Americana da Saúde parabenizou o Brasil pela erradicação do sarampo. Quando a gente olha para doenças preveníveis por imunização, aparentemente é fácil controlar, mas nós sabemos a dificuldade que é transformar a vacina que está ali em vacinação. E para vacinação a gente tem que combinar informação de qualidade, decisão, compromisso político e capacidade técnica. Tudo isso que o Brasil tem está demonstrando aqui hoje ao receber esse certificado. Antes da cerimônia, o presidente Lula recebeu o prêmio do diretor da OPAS em um encontro no Palácio do Planalto. Lula destacou que o diploma é resultado da força da retomada e da competência do sistema de vacinação brasileiro. Já a ministra da Saúde afirmou que o resultado positivo só pôde ser alcançado com a colaboração de estados e municípios. É uma conquista coordenada, eu prefiro dizer assim, pelo governo federal, mas é fruto de muitas discussões na nossa tripartite, que se reúne mensalmente, e essa é uma pauta constante, e que faz acontecer nos estados e municípios a capilaridade do SUS. Cumprimentar todos os secretários municipais, secretários estaduais de saúde, que sem eles não seria possível esse trabalho. Veja a seguir, prorrogado para sexta-feira, o prazo para gestores participarem da nova fase de redistribuição das matrículas do programa Escola em Tempo Integral. A gente volta já já. Estamos de volta e foi prorrogado para esta sexta-feira o prazo para os gestores participarem da nova fase de redistribuição de matrículas do programa Escola em Tempo Integral.
As matrículas redistribuídas são aquelas que foram ofertadas, mas não pactuadas por estados e municípios. Dessa forma, são novamente disponibilizadas. Até o momento, já preencheram os dados da redistribuição 1.126 secretarias, com a pactuação de 20.915 novas matrículas. A transferência da primeira parcela dos investimentos previstos pelo MEC acontecerá até 31 de dezembro. A declaração de matrículas por parte das redes de ensino deverá ocorrer entre 13 de janeiro e 9 de maio de 2025. A segunda parcela será paga até 30 de junho do próximo ano. O MEC iniciou o período de adesão ao novo ciclo do Escola em Tempo Integral no dia 12 de agosto. A adesão é voluntária e permite que as redes de ensino acessem os recursos financeiros destinados à criação de matrículas de tempo integral em todas as etapas e modalidades da educação básica. Para o novo ciclo, será fomentado mais 1 milhão de matrículas em todo o Brasil, desde a creche até o ensino médio, incluindo estudantes com deficiência de comunidades quilombolas, do campo e indígenas. O investimento será de R$4 bilhões e a meta é alcançar, até o ano de 2026, cerca de 3,2 milhões de matrículas. De São Paulo, Adriana Natali. O ministro da Justiça e Segurança Pública, Ricardo Lewandowski, se reuniu com o idealizador da Estratégia Nacional de Luta contra a Droga de Portugal e referência na política de drogas do país europeu. No encontro, foram debatidos os diferentes tipos de abordagem que podem ser adotados aí ao lidar com o tráfico de drogas e com o uso de drogas em pequenas quantidades. Vamos ouvir. O tráfico tem que ser reprimido com muita energia, mas o uso de pequenas quantidades ou mesmo o porte, que pode eventualmente ser considerado um tráfico, pode merecer um outro tratamento, um tratamento que envolve, enfim, uma série de políticas públicas, até para evitar a reincidência. Portugal tem tido muito êxito neste tipo de abordagem e eu creio que temos muito a aprender com esse tipo de visão relativamente a esse fenômeno, que não é um problema só nosso, mas é um problema do mundo todo. Ricardo Lewandowski também falou sobre o assassinato do empresário Antônio Vinícius Lopes, que delatou integrantes do PCC. O crime foi no aeroporto de Guarulhos, em São Paulo, na última sexta-feira. De acordo com Lewandowski, a nova PEC de segurança pública, que está sendo articulada pelo governo, é um instrumento importante para coibir a ação do crime organizado. A PEC da segurança que nós estamos propondo ao presidente da República pode eventualmente prevenir no futuro operações desse tipo, operações criminosas desse tipo, na medida em que há uma coordenação de esforços entre as forças de segurança da União, dos estados, Distrito Federal e eventualmente até as guardas municipais. Uma troca de informação, uma coordenação em termos de atuação dessas forças, a PEC ajudaria muito a prevenir e eventualmente até reprimir episódios dessa natureza. O ministro da Agricultura e Pecuária, Carlos Fávaro, se reuniu com representantes da agropecuária brasileira para apresentar um balanço das ações do governo federal de incentivo ao setor em 2024. Fávaro destacou a modernização de processos, o trabalho desempenhado pelo presidente Lula no fortalecimento das relações internacionais e também as missões internacionais que resultaram aí na abertura de mais de 270 novos mercados para os produtos brasileiros. Vamos conferir agora um trecho da fala do ministro. O resultado, abertura de mercados como Singapura, Chile, aqui América Central, isso tudo fez com que nós vendêssemos 54 mil toneladas a mais do que o mesmo período do ano passado, mesmo com a China comprando 130 mil toneladas a menos. Assim aconteceu com frangos. Então mostra que é uma política internacional efetiva, que dá resultado, que gera emprego. E aí estão os números da geração de emprego, déficit já de colaboradores para várias empresas brasileiras, mostrando a força e a pujança desse setor. Então, enfim, foi um bate-papo, recebi muitas demandas também de cada um dos setores. Importante que cada um sabe os calos e as dores dos outros, muitas delas são convergentes. Por exemplo,
todos estão sofrendo com gargalos logísticos, portuários, claro, está ampliando muito as exportações, está todo mundo gargalado, então já pegamos a pauta de nos reunirmos com os colegas ministros de portos, aeroportos, transporte, justiça, fazenda, com Receita Federal, para que a gente possa desengargalar essas questões. Enfim, é um momento de aprendizado também, de troca de informações, para que a gente melhore o nosso procedimento. E está aberta a licitação para uma nova obra no eixo norte da integração do Rio São Francisco. O projeto faz parte do novo PAC e busca garantir o fornecimento hídrico no Nordeste por até 35 anos, com o financiamento do BNDES. As obras previstas para ocorrerem entre 2025 e 2027, instalação de novos conjuntos de motores e bombas que vão aumentar a capacidade de transporte de água. Essa obra, ela é extremamente importante para a continuidade do projeto, né, para uma melhor eficiência do projeto de integração do São Francisco. Hoje já tem mais de 13 milhões de habitantes na região Nordeste beneficiadas pelo PIS, e com a duplicação do bombeamento do eixo norte, que tem 270 quilômetros de extensão, a gente vai possibilitar disponibilizar muito mais água para o estado. Isso é uma diretriz que foi traçada, né, pelo governo federal, uma estratégia pensada pelo presidente Lula, dentro do novo PAC. Essa é uma das obras que foram previstas, assim como o apoio às outras obras. Então, o bombeamento, ele vai garantir a funcionalidade do que a gente já tem hoje, mas também os novos empreendimentos que estão em fase de construção. É isso, e o Brasil em Dia fica por aqui, mas você continue ligado no canal Gov, porque a gente segue mostrando todas as ações do governo federal. São eventos ao vivo, com informação de qualidade e prestação de serviço. Uma ótima quarta-feira, até a próxima. Tchau.